mostra para a sociedade essa força de mudar. A educação no país, no nosso Brasil, e defender a educação brasileira é justamente isso. Qual a defesa da educação brasileira? Os educados não são educados, são estudantes. Então, como dizer que não educar sem ser feito? A educação não é educação, é instrução. Não vamos confundir as coisas. O que a gente aprende na escola, na faculdade, não é educação, é instrução. Educação tem a ver com instrução. Eu posso não saber escrever nem ler se eu ser um humano educado. Ah, não pode, você é ignorante, não. Não, eu sou leigo e não sou instruído. Mas posso ser educado, sim. A educação tem nada a ver com os estudos, gente. Eu não acredito nisso, eu nunca vou acreditar que você, para ser educado, tem que ser estudado. Se não, então esses estudados aí, ignorantes, arrogantes, cadê a educação deles? Não são formados? E muitos têm várias formaturas, não são só um diploma, né? E onde está a educação dele? Porque tudo que ele aprendeu não foi educação, foi instrução.